Com a música do Marcos de Roas, começamos mais um programa Rede de Olhares aqui na UX TV, canal de identidade parceira do canal Futura. Ontem foi comemorado o Dia do Beijo e é por isso que hoje aqui no Rede de Olhares nós vamos fazer uma reflexão sobre esse gesto que conecta as pessoas física e emocionalmente. Confira o título do programa de hoje. Estreando no nosso programa, temos a nossa colega Jéssica, tudo bom? Tudo bem, Marcos? Muito bem-vinda, interatividade muito é contigo hoje, isso né? Isso mesmo, é comigo hoje. Então, convidar todo mundo que está em casa, então, para participar do nosso programa por meio das nossas redes sociais, no @uxtv pelo Twitter, né? No facebook.com/uxtv ou ainda pelo nosso telefone no 3218-2194. Fiquem bem à vontade aí para mandar um beijo para quem vocês quiserem e também para tirar suas dúvidas e participar do nosso programa aqui hoje. A gente vai tentar fazer uma contextualização dos vários tipos de beijo hoje. Ok. A gente poderia começar reavendo a história do beijo? Sim. De verdade, o beijo faz parte da humanidade, né? Da história da humanidade. Mas a gente não sabe ao certo como é que tudo começou. Se tem registros de em torno de 2.500 anos antes de Cristo, na Índia, onde tem murais, esculturas, que já faz referência, né? Agora, antropologicamente, o beijo, de fato, ele tem alguns significados que mudaram com o passar do tempo. Então, por exemplo, na Grécia, o beijo significava hierarquia, né? Os nobres podiam se tocar nos lábios, os não tão importantes beijavam a mão, os súditos beijavam os pés e os escravos beijavam o chão. Beijo é muito bom, mas que mil, mas que bom. Beijo, quando é dado, pode ser até roubado, seja onde estiver, é boné. Isso que não... é Sandy Júnior. Sandy Júnior? Ah, pensador. Pensador. Claro, claro. Tem aquela outra também que é beijinho no ombro pro recalque passar no ombro. Ah, outra pensadora. Pensadora, né? Pensadora. Claro. O professor falou que era, né? Pensadora contemporânea. Contemporânea aí, ó. Beijinho no ombro é também um tipo de beijo. Claro. Rebolita, tudo Oi, bem? Obrigado tudo pela presença. Bom? Eu que agradeço. Costelinha sabe beijar ou não? É, o Costelinha e a Rebolita, a gente se beija não muito, né, Costelinha? Não. Só de vez em quando. Quem se beija é o Cassiano e a Marilyn. É, a gente vai falar depois desse beijo. Como é que tu vê? O que a Rebolita pensa sobre o beijo? Ah, existe beijo no circo? O palhaço também beija? É, também. Quando tem alguma coisa assim que precisa, a gente faz, né? Mas que nem às vezes a gente tá trabalhando, daí não pode, daí então é o Costelinha e a Rebolita, então dificilmente. E uma ligação agora, olha que interessante. A Milena do bairro Cristo Redentor tá na linha. Oi, Milena, tudo bem? Oi, tá escutando? Oi, tudo bem? Tudo bom? Como é que é o nome dela? Victoria Oliveira. Ai, que legal. Muito obrigado. Tem alguma pergunta para os nossos convidados, para ela, de repente? Não, eu só queria deixar bem claro que ela é muito especial da nossa família e mandar um beijo para todo mundo. Tá legal, muito obrigado pela participação. Muito obrigada, bem. Obrigada, tchau. Cadê a irmã dela? Tá aqui? Tudo bem? E aí, como é que é teu nome? Vitória. E aí, Vitória? Tudo que bem? Tu acha do beijo? Eu acho que tem vários tipos de beijo. E
Não sei muito o que, que eu acho. Legal essa demonstração da tua irmã telefonando, te mandando um beijo, isso é muito legal, né? Um beijo de volta. Vocês têm um costume na casa de vocês de se beijar, essa demonstração Sim. física de afeto? Aham. Uhum. Com os pais também? Com os pais, mais com os pais, entre a gente, tipo, eu e ela, não, mas mais com os pais, sim. Convido vocês aqui, você que também está em casa, para acompanhar a enquete que a nossa equipe de reportagem produziu. Vamos ouvir a opinião das pessoas na rua. O que é um beijo bom para você? Um beijo bom é um beijo que tenha carinho, que tenha emoção e que te faça se sentir bem. Um beijo de chegada... Depois de dias? Um beijo bom é um beijo apaixonado. É que quando tem química, quando a pessoa gosta da outra. Dado com muito amor, muito carinho. Um beijo bom é um beijo com carinho, com afeto. É quando eu dou um beijo nos meus filhos. Um ótimo beijo. Um beijo daí, pra mim, é tudo. É um beijo que se dá em alguém que se gosta. Não só na pessoa com quem tu convive, mas num familiar, num amigo. É um beijo... fraterno, é um beijo de amor, de carinho. É aquele beijo bem apaixonado, bem lambuzado. Um beijo bom é um beijo do meu namorado. E qual a sensação quando tu beija o teu namorado? Ai, é muito bom, né? Mexe com tudo, todo o corpo da gente, né? É uma sensação ótima. Chocolate. Bah, explicar agora só na hora. Só beijando na hora. É uma sensação de... completude, assim, de realização, de troca, de compartilhar. Beijo de uma mãe, beijo de um pai, isso aí é muito bom. Aproveitando, então, você gostaria de mandar um beijo pra alguém? Ah, eu queria mandar um beijo pra minha ex-mulher, que ainda eu gosto dela. Gostaria de mandar um beijo pro Eduardo, meu namorado, meu amor. A minha mãe, que está no céu, mandar um beijinho pra ela. Pro meu marido Osmar, tá trabalhando. Beijo, João, te amo. Pra minha mãe. Eu amo muito ela. Um beijo pra Deus. Pra minha mãe, que mora longe. E pro meu marido e pro meu filhote. Pra minha mãe. Um grande beijo pra ela, tô com saudade dela. Pra minha mãe, que tá no hospital. Pro meu esposo, né, sou casada. E pros meus 3 filhos que eu tenho. E pra minhas amigas. Pra todo mundo que tá de bem com a vida, como eu estou. Minha esposa e minhas filhas. A Glorinha, a Raquel e a Thaís. Muito obrigada, então. Os beijos. Tá legal, vimos a reportagem. Estamos com os alunos aqui do São José, eu quero pegar a opinião deles. Eu tenho várias perguntas para vocês, a gente vai fazer a primeira rodada aqui, certo? Uma das perguntas da nossa enquete era, o que é um beijo bom? Queria que vocês me dissessem. Muito pessoal, muito particular, talvez o que seja um beijo bom para um não seja para o outro. Tua opinião? Eu acho que, na maioria das vezes, um beijo bom tem que ter carisma, amor... E nem sempre necessariamente precisa ser na boca, né? Pode ser um beijo de mãe, um beijo de pai, um beijo de bom dia, boa noite. Um beijo bom é um beijo que tu sente atração pela pessoa, que tu sente que tu gosta dela, que uma pessoa que te faz bem, sabe? Uma pessoa que realmente sente atraída. Ah, um beijo bom é que você se sente bem com relação a outra pessoa. Mas eu concordo com o Eduardo, acho que não precisa ser, necessariamente, não precisa ser na boca. Pode ser do pai, da mãe, da irmã também. Que beijo carismático, de afeto, mas que não necessariamente tem que ser na boca. Beijo bom pra mim é um beijo que tem afeto, carinho, que é um beijo bom de ser recebido. Que nem o Eduardo falou, concordo completamente, não precisa ser na boca. Um beijo na testa, na bochecha, um bom dia junto, ajuda, sabe? Um beijo bom é aquele que a gente sente que é bem dado, é bem recebido. Beijo com carinho, que nem todo mundo tá falando, e eu acho legal o beijo de... Oi, beijo de tchau. Tá certo. E tu cumprimenta a pessoa, tu mostra o afeto pela pessoa e quando tu dá tchau, tu fica com aquele gosto de querer mais. Ai, tchau, tomara que eu te veja a próxima vez. O que é um beijo bom pra você? Eu acho que o beijo bom é um beijo de encontro, um beijo apaixonado, um beijo roubado, um beijo de despedida. Mas ao longo da vida da gente, a gente tem fases em que os beijos começam a ter diferença. A gente desenvolve, passa do beijo da paixão para o beijo de respeito. E a gente é muito apaixonado pela família. Então, o beijo na mãe, o beijo nos irmãos, o beijo nos filhos, no companheiro. Terroz, o que tu acha aí desse tema aí de beijo?
O que representa pra ti o beijo? Cara, beijo pra mim só vale da minha mãe e da minha noiva. Olha entendeu? Só, bacana. Sabe, mas enfim... Cara, representa uma coisa de intimidade, entendeu? Que é o que, pra mim, é o mais... A coisa mais prazerosa, vamos dizer assim, é justamente essa sensação de intimidade que eu tenho. Nós estamos na linha com a médica infectologista Nicole Golin. Tudo bem, Nicole? Tudo bom, mãe. Tudo bom? A gente está falando sobre o beijo. Beijo é muito bom, todo mundo sabe, mas também existem alguns riscos, né? Assim, algumas doenças que são transmitidas através do beijo. É isso, Nicole? Isso, com certeza. Na verdade, é transmitido através da saliva, né? Mas que o beijo, no caso, seria a forma de contato dessa saliva que causaria a transmissão. E você poderia, então, de repente, o que a gente pode fazer, alguma coisa para prevenir? Você poderia explicar um pouquinho mais, então, como funciona essa transmissão de doenças através da saliva e do beijo? Tem algumas doenças que merecem ser citadas em relação à transmissão pela saliva e as principais delas são causadas por vírus. Então, a gente tem que citar, por exemplo, a hepatite A, a maioria das gripes e resfriados são transmissíveis através de saliva, então o beijo é uma forma de contágio. A gente tem que lembrar do herpes simples, que muitas pessoas acabam tendo aquele tipo de lesão de bolhas d'água em região de lábios e que nesse período é extremamente transmissível. E vale a pena citar a mononucleose, que é conhecida inclusive como a doença do beijo, que é causada pelo vírus Epstein-Barr e que a transmissão ocorre muito em adolescente e adulto jovem exatamente por essa faixa de realmente ter uma troca de parceiros em relação a beijo muito grande, e a transmissão pela saliva acaba sendo bem frequente. Se o beijo não funcionar, é complicado que o resto funcione. Bom, nós temos que falar às vezes também dos relacionamentos onde não há a intimidade, que até que o De Rosso traz, e temos que falar dos relacionamentos onde basicamente só tem sexualidade e não afeto. Muitas vezes não se beija o parceiro ou a parceira, porque assim tu marca uma distância. Então o contrário é verdadeiro. Quando a gente beija, e beija com amor, com prazer, com
com afeto, importa, ali já está consagrada, então, um vínculo, uma intimidade e até, por que não dizer, uma cumplicidade. Você que está em casa também pode participar ao vivo aqui do nosso programa. Como é que faz isso, Jéssica? Com certeza, Marcos. Pode participar via Twitter, então, no @oxtv, no facebook.com/oxtv, ou ainda também por meio do nosso telefone, né, no 3218-2194. Aqui no Twitter a gente já tem uma interação aqui, o Gabriel Boeira diz o seguinte: um beijo para minha professora mais linda, professora Silvana, que está aqui presente hoje conosco. Também um beijo para o meu amigo Pagno Sati e minha amiga Duda, também. Além disso, Marcos, eu estava pesquisando aqui na internet algumas curiosidades sobre o beijo, né? Eu encontrei que uma pessoa troca, em média, 24 mil beijos ao longo de sua vida, passando, então, 20.160 minutos, ou seja, 14 dias da sua vida beijando. Além disso, beijar movimenta 29 músculos, sendo 17 só da língua, e os dermatologistas apontam que esse trabalho muscular pode ajudar a manter o rosto jovem por mais tempo, além de melhorar a sustentabilidade da pele. Tá. Todas essas trocas não tem por que fazer com uma pessoa que seja inconveniente a ti, né? Se tu for movimentar tudo isso que ela disse, todo esse tempo e toda essa atração que tu vai ter, eu acho que não tem por que ser com uma pessoa que não convém com o momento, né? Certo, obrigado. Eu acho que deve ser uma pessoa que tenha afeto e, ao mesmo tempo, você goste dela. Obrigado. Eu acho que o que busca no beijo é uma confirmação do sentimento que tu sente pela pessoa. Que, por exemplo, tu não vai beijar um estranho assim sem motivo. Tu sempre tem que buscar a concretização do teu relacionamento, de mostrar pra pessoa que tu realmente sente afeto por ela. Obrigado. É, eu acho que eu concordo. Eu acho que você procura na outra pessoa, quando você beija alguém, procura na outra pessoa a mesma coisa que você está sentindo, né? É, procura na outra pessoa a sua imagem, né? Então, no primeiro beijo, acho que quer dizer bastante, assim, já sabe se, pelo menos, se o relacionamento vai durar um tempo ou não. Eu acho isso. Obrigado. Eu concordo com o que eles falaram, que quando a gente beija uma pessoa, eu acho que a gente procura naquela pessoa o que a gente gostaria que as pessoas fizessem com a gente. A gente procura fazer com as pessoas que elas gostariam que a gente fizesse nelas ou que elas fizessem na gente. E o beijo é uma confirmação das coisas que tu sente por aquela pessoa. Tu não vai beijar ninguém que tu nunca viu na vida e não vai ter sentido. Tá certo, concordo, obrigado. Eu acho que desde muito pequenos, a gente já é acostumado a ver na mídia pessoas se beijando e já é bem fácil diferenciar o beijo erótico de um beijo com sentimento. Então, trazendo isso para a realidade, fica fácil descobrir se o beijo que tu recebeu corresponde com o que tu sente. Então, volta à questão do beijo bom. Se um beijo do parceiro tiver as mesmas intenções, fica um beijo bom, encaixa. Ótimo, obrigado. Eu acho que a gente, que nem todo mundo está falando, procura sempre o carinho, a reciprocidade da pessoa. Você beija a pessoa pensando que ela vai retribuir o mesmo sentimento. E é isso. Então, como é que fica em casa quando a gente está muito tempo com uma pessoa? A gente acha que não precisa mais beijar, que isso é uma coisa de adolescente, que não vai ficar nem até legal. A gente perde um pouco desse romantismo, dessa conquista que deveria ser diária tanto para as mulheres quanto para os homens. Eu diria o seguinte, quando um casal, o casal quer ter um termômetro, como é que está a cama deles, tem que pensar como é que está o beijo deles. Isso não significa que eles têm que se beijar todo o tempo e nem em público, porque o beijo que é qualquer tipo de carícia ou um beijo um pouco mais lascivo, digamos assim, todo ele será... Na intimidade, tem que ser na intimidade. Sim, não, e se a gente vê isso, não importa se é beijo gay, se é beijo hétero, isso agride um pouco a gente, porque isso é uma coisa da intimidade, é mais intimidade do casal. Mas tem que sim permanecer. Olha, tá, beijar é super saudável. Tá certo. Eu conversei com o Costelinha, mas agora eu queria conversar com o Cassiano. Pode ser, Cassiano? Sim, sim. A gente está, claro, fazendo uma brincadeira com vocês também, mas é uma questão muito séria, né? Eu queria saber o que tu, Cassiano, pensa sobre esse gesto afetivo que é o beijo. Tanto o beijo entre amigos, entre pais e namorados também, né? Que você tem uma namorada aí do seu lado. Claro.
Eu acho que o beijo é uma coisa especial, né? Que a gente consegue ver que une os casais, né? Em tempos de hoje, beijo também pode ser polêmica, né? Que nem ela estava falando, beijo gay também é uma coisa que não deveria ser na minha ideia, mas acaba se tornando essa polêmica, né? Eu queria falar também do beijo da criança, que é a coisa que eu acho mais bonita de todas. Quando você recebe um beijo de criança, é uma coisa tão sincera, tão bonita, né? Que toca num jeito tão mais especial que, às vezes, um beijo romântico e tudo mais, né? Então, eu não sei, eu acho que o beijo mostra essa ligação entre duas pessoas, né? essa união. Tá certo. Uma coisa que alguém disse aqui, que eu achei perfeito, quem falou da confirmação, né? De fato, e aí voltamos ao início da questão de pais e filhos, na questão do beijo, é a confirmação que tu é importante para mim, que eu te enxergo, que eu te reconheço, que eu tenho vontade de estar perto, nem que seja para dar um beijinho, porque o adolescente às vezes é meio arredio. Então, é a confirmação do sentimento erótico ou que a pessoa te dá, te excita, né? E a confirmação que tu tem amor, ou afeto, ou carinho, ou sinceridade. Porque a gente não está falando só do beijo na boca, né? Nós estamos falando dos beijos de um modo geral. E às vezes o adolescente fica com vergonha na frente dos amigos, nossa, ser beijado pelo pai e mãe, né? Sim, na frente da escola. Nossa, quantas mães me dizem lá. E eu pego e forço o beijo. Não é bem assim, né? Eu acho que tem que conversar e dizer, olha, não tem porquê tu não me dá um beijo agora, antes de despedida, porque, como alguém falou, é um beijo confortante, é um beijo de despedida, daqui a pouco a gente se vê. Mas alguns adolescentes ficam envergonhados porque parece assim uma coisa de criança. E não é, né? Eu acho que o beijo ele é saudável em qualquer faixa etária. Acho que com o tempo, eles vão criando um pouquinho mais de maturidade. Eles sem vão ver dúvida. Que não tem... E eu sempre digo, depois que o jovem sai de casa, ele estuda fora, ele, enfim, casa, não importa. Quando ele volta para casa materna, não voltar para morar, ele volta mais terno. Claro. E aí ele beija, ele afaga, ele, sim, dá aquele abraço que... Às vezes o pai e a mãe até ficam meio assim porque não eram acostumados, tá, né? Certo. Então, tem essa chance, Marcos, da gente reaprender fora. Se não teve em casa, não significa que não precisa ter fora. Vai aprender a beijar, a manifestar. O beijo é uma manifestação, na verdade, de um sentimento. Tá certo. Eu falei com a Marilyn, com a Rebolita, mas agora eu chamo a Marilyn. Então, Marilyn, eu queria que tu dissesse para nós aí, a fala final do programa é tua. Certo? Nossa, uau, que responsabilidade. Se tivesse um fechamento dessa nossa discussão, o que representa para ti o beijo? Qual é a importância desse gesto afetivo para nós? Certo. Na realidade, eu acho que tudo que o pessoal falou aqui já é um baita complemento do que é realmente o beijo, que não passa de um carinho e de uma forma de representar o que a gente sente pela pessoa. Assim como ela também disse, seja beijo na boca, beijo no rosto, beijo para pai, para mãe, para irmão, eu acho que não passa de uma forma de demonstrar o que a gente sente para as pessoas. E eu acho que sim, é a melhor forma de carinho e de afeto. Eu acho que é isso. Gente, eu agradeço muito a presença de vocês. Infelizmente, o programa está chegando no final. Suzy, Cassiano, Marilyn, Jéssica, obrigado. Parabéns. Obrigada. Os alunos de São José, obrigado, prof. Marcos de Rose, obrigado. A gente encerra o programa contigo. Rede Olhares fica por aqui. A gente fica agora com a música do Marcos de Rose. Até a próxima.